Aí, rapaziada, acabei de chegar no Bujão aí, ó. Tô na Isso aqui é uma pracinhazinha aqui, ó, atrás do gol. Comunidade, rapaziada, já sabe, fica aqui, ó. Aí, Dudu, fala pra rapaziada. Vai cortar geral ou não vai? É, tentar. Vamos tentar. Hoje tá vindo uma galera, vai colocar da parte de trás aqui, ó. Aqui de baixo vai subir, ó. Foi até um lugar onde o Elinho tava soltando pipa, ó. Ali embaixo já tem dois. O tempo tá começando a fechar lá embaixo, mas acho que não vai vir pra cá, não. Aqui, ó, Cascatinha. Esse bairro tudo aqui é Cascatinha. Tá cheio de pipa lá, não dá pra ver aqui que tá muito distante. E a galera desse bairro aqui que vai bancar o festival, bancar pipa o dia todo. Tá chegando aí. Vai subir uma pretinha aqui de baixo. É, filho, agora ferrou, hein? Vamos, Dudu, mostra pra rapaziada da pipa aí, ó. Maneiro, filho. A cor é bonita, hein? Então vamos que vamos. É do Mickey. O tempo tá ficando meio fechado aqui, rapaziada. Não tem jeito. Deixa que eu tiro pra tu, deixa que eu tiro. Aí, vai que vai, vai que vai. Ah, tá com chicote, né, malandro? Não, o que é aquele tal? É aquela minha que ficou, eu tinha parado a outra raia. Ah, entendi. O anão também dá essas desculpas. Que grudou linha na rabiola. Ação, ação, vamos que vamos. Agora é a hora, rapaziada. Da raia vindo já revirando ali. A Rosinha veio, tá? Ih, vai te pegar. Aí. Tu já cortou, Dudu? Cheio de linha, mano. Garoto! Boa, boa. A pretinha agora. Agora a pretinha que tá vindo. E a Rosa ainda tá aqui, tá chocando pra caramba também. Nossa, velho. Dudu, vai se suicidar já já, tá? Ih, caramba, ali aqui. Te cortou no dedo, mano. Só pra explicar. O que aconteceu? No nó? Puta aí, rapaziada. Caramba. Não tem jeito, vou botar mesmo. Tá correndo do pagode, hein? Quero tirar lá pro robô do Dudu. Ei, isso é uma... É, isso é um tracinho. Vocês tiraram, Lancei, hein? Fazia força comigo, Dudu. Pô, agora a Rosinha se esmou de vir. Vem, filho! Caramba! Uma já foi. Já era! Aparei. Aparei. Puxa rápido. Tchau! A preta foi! Tchau, garoto! Olha aqui, é para o mato. Olha, Dudu, olha. Vai, João! Os moleques lá na mata, velho. Aí, pega essa aqui, que já tá pronta pra tu aí, Dudu. Aqui, já fiz até o cabresto aqui. Caraca, olha como é que embolou, mano. O Gabriel ainda vai te pegou ainda. As linhas já estão tudo molhadas, rapaziada. Aqui, ó. Não sei se dá pra ver o detalhe, ó. Tá tudo esfarelando aqui. Que meleca. As duas estão esfarelando. Deixa aí, daqui a pouco eu botei. Se quiser botar também. É, deixa ela aqui, ó. Olha lá. Tentaram pegar na ratatouille. Isso aqui é. Vou lançar a minha. Vamos. Rapidinho, já fiz a liquidação. É o Black Friday do Rafinha, não tem jeito. Pô, uma linha tá molhadinha mesmo. Dudu lançou dele lá em cima, rapaziada, rosa. Eu tô pegando uma transparente ali, ó, que tá praticamente invisível nessa neblina aí. Pô, vai ficar difícil de ver, hein, Dudu. Ó, tá vindo uma aqui na mão, ó. Peguei na rabiola. Só batinho. Ele aparou lá. Essa latinha aqui que tu usa pra fazer cabresto? Não, não é minha não.
Ah, dos moleques. É do shopping. Essa é a famosa linhazinha, hein? Molecada que tá iniciando mesmo. Não tem jeito. O Dudu já tá com a carretilha lá. O Dudu já lançou a dele aí, ó. Deu uma pescoção, ó. E o Rafinha tá na preparação aqui. Olha o cabrestinho aqui, rapaziada, onde eu coloco, ó. Tá vindo uma veloche de seda. Nossa, já te passou, baixinho? Fatiou tua rabiola ainda? Nossa, garoto! Ai, agora rebobina a comadinha. Ai, vai parar pela linha ainda. Já era, já quicou também. Batendo ali esticadinha já era, não tem jeito. E ainda tinha grudado debaixo da carretilha e consegui recuperar na sorte. Ai, Rafinha. Acerta. Ah! Ela parou ainda. Putz, não queria parar muito não mais. Vai soltar. Saiu. Ai, quase voltando o rodamento. Não tem. Já era, mais uma. Essa vem. Essa veio na pá. Ih, rapaz, kamikaze vindo. Calma aí que tu vai ficar na cheia do caralho. Fatiou, fatiou. Putz, verdinha não quis deixar. É, tô cortando bem. E caraca, Pipinho. Calma aí, ô Brani, ele tá laçando. Ele tá laçando. Agora ele passou. Putz, deu. Ai, tô nem caindo. Mandou bem, mandou bem. Olha o laço aqui. Aqui, tua cachorra que não morreu, mas é mais querida. Se uma pessoa tiver, todo mundo quer que pegue no kamikaze também. Só pra recuperar. Ou pra pegar. Dudu tava na xepa, olha quantas pipas que ele pegou. Aqui, ó. Todas essas aqui, ó. Quantas foram, Dudu? Contou? Contou? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 com essa daqui. Aquela não, né? É, aquela de lá tem. Ó, aqui, ó. 8, 9 então. Então são 9. Essa aqui era tua. Era, aí ele pegou, aí ele voou. Aqui, ó. Pera aí. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9. 9 em 20 minutos de xepa. E 10 aqui com essa daqui. Eu tava com a azul, cortei algumas dessas aí que tu pegou. Fala, Gostei dessa daí. Na verdade, essa daí que me cortou, sabia? Essa pipa que me cortou, foi. Cortei um monte e me cortou. Deu um O baixinho viu, não foi? Aham. É, relargado, ela deu um socão, já era. O tempo tava ruim, deu uma melhorada. Hã? Tá melhorando. Não, Ficou neblina por cima das montanhas. Mas porque tava na linha. Tem um bocadinho Na hora de que ele pipa deu a largada, mas o cara deu um roupãozinho. o moleque Dante colocou, rapaziada, de cima do escorrego, ó. Se cair um pingo de chuva aqui, ó, ele desce deslizando. Não tem jeito. Vamos ver se o moleque não lasca. Como é que é teu nome? João. É o João. Eu já fui na tua laje, né, pô? Agora lembrei. Já fui na laje desse amigo aí, tem um vídeo Eu aí. acho que eu vi o vídeo. Ele já foi lá no Capinzal, é? É o laço capivara. É. Ih, o moleque tá na linha ali, ó. Larga, deixa eu trabalhar, rapaz. Descarrega isso, cara. Ele parou o dedo, mano. Aqui. Olha o visual do moleque aqui, ó. Carrega, menor. Manda linha nisso, cara. Manda ali, menor. Se tu esticar, tu vai voar, pô. Aí vai cair nem bolo, mano. Vai ter que puxar. Puxa, puxa, puxa. Ei. Dudu, aquela vermelha ali, aquela rosa ali é minha, tá? Rosa tua, João. Óbvio que eu peguei uma rosa, pô. Não peguei? Aqui. Aqui, rapaziada, vim na lateral do campo. Puxei essa rabiola aqui, ó. Rabiolinha da Pipinha que eu vou colocar agora. A molecada tá brincando ali, ó. Tem uns moleques brincando de futebol. Ó, a rabiolinha vai vir até aqui, ó. Toda de seda. Aí. Até aqui, ó. Redinha de folha de seda. E eu vou colocar essa pipa murcha aqui, ó. Aí.
Aí, rapaziada. Cabritinho de 3 pontos. Luxo. Sem verga, tá, rapaziada? Retinho. Aqui, ó. Não tem verga. Dá um guia na rabiola aí, por favor. Aí, general, sai, menor, vai pegar na linha dele, menor. Larga aí, baixinho. Frouxa, aí tu deu mole, menor. Vai, Dudu, pega lá, Dudu, teu. Pega lá, ô flamenguista. General, tá cuidando de pipa nas costas. Dudu, tá pipa, mano. Ó o vermelho. Vem ele, ó. O azul, rosa, preto. Ah, tá de sacanagem, mano. É, Ramon, pegou do papagaio, Ramon. Passou bonito. A pipa, Gia. Ventinho tá brabo, hein? Ventinho parou. Essa cerca aí tá terrível, hein, cara. Putz. Puxa pra lá a rabiola, melhor, né? Nossa, velho. Joga a rabiola toda pra lá. E agora o ruim vai me colocar. Puxa ela aqui que eu levanto pra tu, melhor. Vai. Aí, ó. Isso, agora foi. O ventinho tava meio estranho, mas agora acertou. E é o vento, mano. Você tá vendo a verde aqui vindo, Dudu? Ih, caramba. Vai, pega ele. Ele deu baracutaco, mano. Isso, não pode puxar não, Caraca. Ué. Que isso, Dudu? Subiu, pô. Amarela. Ó, subiu, pô. A verde aí na tua cabeça, Dudu. A verde aí pega. Vai, Bruninho. Esperou a verde também. Vamos pegar a amarela ainda, ó lá. Ah, ele já tá lá no outro lado já, né? Ô, fominha, pegou uma e já foi pra outra. Ué, pegou primeiro. Não deu, tem que dar uma largada. Não, o importante é que tu não perdeu, quer dizer, não perdeu, né? Tu foi embora, mas tu recuperou. O que quer falar, baixinho? O João vai ficar de 8 linhas. Por quê? Tá pegando Meu água? amigo, 6 linhas. Ele tá correndo atrás? Olha a carinha dele aqui. Tá igual o Charlie Brown. Chepearaço, hein? Ah, aquele moleque ali, né? Acho que o João vai pegar. Agora vai. Tá. Pega mais uma na xepa, Rafa. Então tu que é o Breninho. E ele mesmo? Tu é bom de pipa? Chato pra caramba também, só fala. Também? Por que tu quis dizer também? Porque tem algum outro Breninho chato? Ô, Gia, parou? Aí, a preta. Não. Aí. Ah, a rosa tá voada, ô, Dudu. A rosa aqui tá do voado, ó. Vê se dá pra tu parar. Vai, Bruninho, vai, Bruninho. Isso, moleque, muito bom. Aí, vai rápido que essa preta vai tentar te passar. Ih, caramba. Vai que deu. Pô, calma, tu falou de transparente, não achei nada. Vai puxando, pode puxar. Olha pra transparente, Pode puxar que vem. Pô. Ah, tá. Aí. Valeu, João. Valeu, Dudu. Aí, Breno. Aí. Valeu, baixinho, aí, tamo devolve junto. pra ele aí, ó. Essa aqui era tua, o moleque tá te devolvendo, Dudu. Ah, devolveu pra ele. Valeu, pô. Não tem jeito. Aqui é a pipa de vocês? Essa aqui é do Dudu, tudo Aí, dele. vou deixar tudo minha, né? Essa raia aqui é tua também? Essa daqui é tudo De seda? Aham. Ela é boa. É, o Dudu lançou e já teve uma branca aqui, ó. Quer ver o highlight dele, pô? Aí, vai te... Ah, boi, hein? Moleque, hein? Caraca, ela é amarelinha, com muita linha. Tá agarrando, tá? Aí a verde dando mole. Olha uma aqui. Tá na linha. Acho que tu cortou o cabresto. Toma! Nossa, mano. É isso, moleque. Boa. Não sei ali, cara. Agora sim. Ah, tu vai parar? Agora não, Dudu. Faz nem a alegria da gente, faz a alegria do Cauã. O moleque já foi pegar. Aí, agora é a branca. Tem que liquidar essa branca. Ó. Vem ele. Aqui a linha dele aqui, ó. Aqui. Aí, ó. Ô, Paulinho, o que tá fazendo aqui em cima? Deixa ele vir, Dudu. Deixa ele vir. Levanta.
Tomou. Você parou de abraçar, pô. Agarrou no cabrejo dele também. Vai colocar com o calinho agora? Vamos aí tu então. Fala, gente. Pô, a raia não quer subir, mano. A Pi, vou te entrar aí, baixinho. Vem mesmo. Olha lá, a gente tem outro papagaio. Já era. Só uma cuspidinha pra cima. Tem como não? Tu acha que eu vou deixar passar, rapaz? Isso é uma paro. Cara, trouxe uma linha muito que eu nem Raia preta, lá em cima, lá. Ainda vem na carretilha. Nossa! Aí, Dudu, como é que você apara? Aparou já? Caramba! Enroscou na vareta, velho. Exagerei. Isso que é um aparo mesmo. Pô. Aí, fica com ela pra tu. Aí, Dudu, botei aí pra tu. O teu estoque. Teu estoque de chupa. Caramba. O negócio ficou bom agora, hein? Ele vai te dar um rancão. Vai lá atrás, então, dá minha latinha. Caraca, velho. Foi sem querer, mano. Descarrega. Puxa aí, tô descarregando. Pode puxar. Pera aí, cola a linha aqui. Cola a linha aqui. Ih, caralho. Ali, ó, desce ali. Ih. Pera aí, descarrega, descarrega. Vamos laçar. Cortou o joelho. Puta merda. Que merda que a gente fez. Aí na frente aí. Aí, os dois ali, viado. Vai, desce. Vai dar um rolê extremal ali. Aí a canoa aí, ó. Vai, Dudu. Olha o Rafinha. Valeu, valeu. Passa no meio da... Ih, vem ele, hein? Ih, caraca. Passou ali, ó. No amigo aqui do lado. Ó. Peraí. Tá na linha. Entra lá naquele pagode lá, Dudu. Passa naquele pagode lá, mano. Tá aqui, Dudu. Cortou lá. A branca cortou e parou. Ó, o amigo ali, ó. Cortou e parou. Dudu, verde. Pega verde. Saiu. A preta. Ih, caraca. Aqui na cabeça. Te cortou no dedo de novo. Tá beleza. Puta. Pô, não faz isso não, mano. Salve, rapaziada. Tranquilidade no bagulho.